Léo Santana foi a atração principal do Funeral da Poca, evento realizado em Itaúna, Minas Gerais. Fique agora com os melhores momentos. Abra os braços e canta, abra os braços, vai. Aqui. Graças a Deus, tô 100% de apaixonadinho. Você me mantém o salão lá em cima, não baixa não. A segunda parte da canção, vamos juntos, vai. Ó, meu neném, eu preciso do seu corpo. Mais alto, diz aí. E apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Marília nos deixou. Thank you.
estou aqui em Itaúna, Minas Gerais, pela minha primeira vez. Eu estou sendo muito bem recebido, porque o povo mineiro é carinhoso e receptivo demais. Joga a mão pra cima, povo mineiro, faz barulho! Segura as mãos, você em cima, por favor, camarote, arena, todos os setores aqui. Por favor, segura as mãos, segura as mãos, segura as mãos. Presta atenção no povo cantando aqui, ó. Balança pro lado, pro outro. Por gentileza, solte a voz mais alto que puder. Quem não sabe, mexe a boca e finge que tá cantando, ok? Quero ouvir. Tá, vá. Que lindo, vá. No grupo. Só faz o quê? Mas tem um salvo aqui. O quê? Os áudios que te der, os áudios. Vibre as mãos agora, vibre as mãos. O que o áudio disse? Joga a mão em cima e diz. Dá pra aumentar o volume? Dá pra aumentar o volume? Agora pula, pulando. We'll be right back.